E aí, meus queridos, tudo bem por aí? Eu sou o Bruno de Maio, hoje a gente tá aqui para mais uma reação e a gente vai escutar um lançamento nacional, uma parceria nacional entre Lia Clark e Pocah. Lia Clark sempre serve muito nos clipes. Pocah, a primeira reação envolvendo ela aqui no canal depois, durante o BBB, né? E eu confesso que saber um pouco mais sobre essa música, que se chama Eu Viciei, me fez levantar um pouco a hype, né? Porque tem produção de Hitmaker e o clipe feito por Felipe Sassi. Então, vem coisa boa por aí, sem dúvida. Vamos, antes da gente começar a assistir aqui, eu vou pedir pra você já deixar o seu like, se inscrever aqui no canal se você não for inscrito ainda, e seguir a gente em todas as redes sociais, pra gente se conectar aí sobre o universo pop como um todo. Pra vocês me verem falar mal do presidente também o tempo inteiro. E vamos assistir então Eu Viciei, de Lia Clark e Pocah. Ele me mandou embora. Começamos com vocais. Agora tá com saudade. Se tudo que vai voltar, ei, ei, meu ei, bem, ei, eu já voltei, mas voltei pra putaria. Sentei, eu viciei. Olhei, sentei, eu olhei, sentei. Sequência de toma, toma, cuidado, não se abaixa. Ei, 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 tá pronta? Tá pronta. Instrumental, tudo de bom. Ó, tá. Me pedindo pra voltar. Agora eu vou ficar de meio. Olhei, sentei. Pensar de toma, toma, cuidado. Se apaixona, virei a dona da zona. Olhei, sentei. Ó o paredão. Eita, eita, eita. E sobe. Gostei. Ai, gente, eu não aguento mais essas músicas me dando gatilho pra ir rebolar minha bunda na balada. Não aguento mais. Lia Clark e Pocah, Eu Viciei. Sabe o que eu fiquei pensando? Que essa é a versão putaria de Seven Rings da Ariana Grande. A Ariana Grande é assim, I want it, I got it. Com Lia Clark e Pocah é assim, olhei, sentei. É isso, meus amores. Eu quero, eu olho, eu sento e eu vicio. E eu volto e eu sento de novo. Muito bom. Divertida a música. É aquela coisa, né? Tá dentro desse funk super acelerado e tal. É legal que assim, o Hitmaker tem muitos detalhes na produção aqui, né? Que dão uma variada na vibe da música. Desde o começo até o final. O primeiro verso é diferente do segundo verso, que é diferente do refrão, e tem esse outro no final aí com uma, né, mais estendido aí, um break estendido aí, que é pra você rebolar, meu filho. Depois dessa, a energia só sobe. Você acha que não vai subir mais e começa a ficar mais aguda ali, vai. E só um paredão pra salvar a gente. Olha, meu corpo curtiu. Eu só não tava dançando mais empolgado aqui porque eu estou com o notebook no meu colo assistindo o clipe. Eu sou muito... Vocês vão me falar assim, ah, mas teve música de fulana, que era a mesma vibe, você não curtiu tanto. É realmente assim, eu acho que o pop nacional, ele tá na hora de dar uma inovada no pop nacional. E também nessa quarentena, gente, tem dia que eu vou gostar de música assim, tem dia que eu não vou gostar. Hoje, essa música eu amei. Eu tô querendo até fazer um carinho na tela do meu computador aqui, porque eu amei. Eu quero dançar isso numa balada agora. Ontem. Visualmente. Os looks estão lindos, né? É uma vibe bem... Sabe aqueles viral daquele pessoal que recria os clipes, assim? Tipo, no quintal do fundo, ou na terra, essas coisas. Bem, bem povão, coreografia, barzinho, bebida, sarração, quicando. E é isso. Os looks são incríveis. A Pocah tá belíssima. A Lia, aquele look delas na cama. Aquela peruca da Lia. Ela tá belíssima ali. Belíssima. Acho que eu nunca vi a Lia tão bela como naquele momento ali, naquele take. Ela tá linda no clipe inteiro, mas naquele ali, fiquei... Muito bom, me deu uma energia. Meu dia tava meio xoxo e eu ouvi essa música, já me deu uma energia. Já quero gravar um vídeo dançando ela pro TikTok, alguma coisa. Já quero. Não sei se tem algum challenge já, Lia. Se tiver, me marca aí pra gente fazer. Eu gostei e eu viciei, talvez. Olhei, sentei. Quero saber de você se você olhou, sentou e viciou em Eu Viciei, de Lia Clark e Pocah, featuring cachorros dos meus vizinhos. Contem tudo pra mim aí nos comentários. Se você curtiu meu vídeo, deixa o seu like. Se você é novo por aqui, se inscreve. E é isso, gente.
Um beijo pra você que assistiu esse vídeo aqui até o fim. Obrigado por terem assistido. E até o próximo vídeo. Fui! A única coisa que eu ando olhando e sentando ultimamente é o meu sofá. E é isso.